Estrela apresenta Picos. A batalha já começou. Picos Deluxe faz voos precisos com muita estabilidade. E tem farol para voos noturnos. Picos Sky Alto anda como um carro e voa como um helicóptero. É demais! Picos Planet Protector. Uma scooter voadora que dispara raios infravermelhos. A emoção fica maior ainda quando o Planet Protector entra na batalha contra Picos Flying Robot. Um robô que tem tudo para derrubar o seu adversário. É muita ação e adrenalina. Linha Picos. É divertido, é da estrela.